E Olli de Freitas, a partir dos anos 80, começou a produzir esculturas que foram crescendo, crescendo em escala. Essas esculturas, eu acho que elas têm duas grandes contribuições para a arte brasileira. Uma, de terem subvertido, digamos assim, a expectativa do que seria um trabalho feminino. Porque durante todo o século XX, muitas vezes a relação com a grande escala no campo das artes visuais esteve na presença de artistas homens. Junto com isso, em muitos contextos, a experiência da arte se concentra como uma experiência de um olho estático, de uma visualidade pura, né? Como se ela não tivesse uma corporalidade presa a ela. E aí Olli atualiza uma parte importante da história da arte brasileira em que a experiência física do corpo é a linha determinante tanto da conformação quanto da experiência da obra de arte. E Olli de Freitas, Colapsada em Pé, é uma exposição que foi feita inteiramente nova. E a Olli tem feito, nos últimos 25 anos, instalações, para espaços específicos, instalações aéreas, peças de aço torcido e de policarbonato torcido, que se ancoram em paredes, nos tetos. E aqui o que aconteceu? Ela decidiu trazer peças de mais de 10 obras que ela fez nesses últimos 25 anos, lançá-las ao chão do ateliê e sair rearticulando essas peças. Esse processo gerou essa grande instalação e enquanto ela movia essas peças de uma história recente do seu trabalho, a Olli se sentiu compelida a retomar uma prática que ela tinha antes de se apresentar como artista visual, que era a prática da dança. E gerou duas novas videoinstalações que estão no espaço também, que foram concomitantes à elaboração dessa grande instalação. Na última dança, que foi gravada na véspera da abertura da instalação, na última sala da instalação, a Olli acabou tendo um acidente durante a dança, que faz parte, que acabou sendo incorporado ao próprio vídeo, ao próprio registro da obra. E, infelizmente, está numa recuperação física agora para poder estar com a gente ainda durante a exposição nesses encontros. Colapsada em Pé se refere ao processo de construção dessa instalação, em que as peças que um dia foram partes de instalações aéreas foram para o chão do ateliê e depois apoiaram-se umas às outras para se reerguerem. Refere-se também, acabou involuntariamente se referindo ao próprio processo da dança, que envolveu uma queda e um reerguimento, mas também fala da nossa condição como sociedade, um constante enfrentamento com quedas, com rupturas, e o desafio e a escolha, a decisão de nos reerguermos e assumirmos que houve a queda está conosco, mas que nós estamos em pé perante ele.